Que é bem de colocar no voto, você acha? O seu nome é um orgulho, é você mais 3 anos para o Atlético e, sem dúvida nenhuma, o melhor presidente de toda a história do Atlético. E acabou, você já mostrou. Obrigado. Vai ser o melhor de novo mais 3 anos. Tamo junto. Bom trabalho. Obrigado. Muito, se Deus quiser.